A jornalista Denise Rotenburg apresenta os bastidores da relação Brasil e China. As primeiras respostas do governo brasileiro sobre as declarações de Eduardo Bolsonaro acusando a China de espionagem vieram do vice-presidente Hamilton Mourão. Numa live hoje de manhã, Hamilton Mourão disse que o governo brasileiro vai trabalhar para ampliar as relações com a China, respeita esse parceiro. Comercial e quer uma relação mais próxima com o governo de Xi Jinping. Ou seja, deixou ali, sem citar Eduardo Bolsonaro, respondendo que o governo não vai seguir o que disse o filho do presidente da República, Jair Bolsonaro, num tweet que depois foi apagado. Eduardo Bolsonaro está inclusive. Correndo o risco de perder a presidência da Comissão de Relações Exteriores, ser destituído do cargo na Câmara dos Deputados, porque ele disse que o Brasil vai fechar o 5G com o governo de Donald Trump e que não vai seguir ali a tecnologia chinesa que leva à espionagem. Obviamente Eduardo Bolsonaro retirou esse Twitter, mas a confusão está criada. Como a gente já disse aqui ontem, o Zé Maria comentou aqui com você, foi uma situação que o governo chinês foi muito duro na resposta e agora o governo brasileiro vai tentar botar panos quentes nessa história, porque sabe que a relação com a China é estratégica, a maior parte das exportações brasileiras vão para a China e não é hora de ficar brigando com parceiro comercial diante dessa incerteza que vive o mundo e também a economia brasileira. Nós vamos acompanhar aí os desdobramentos dessa relação e vamos contar tudo para você aqui na Rede Vida de Televisão, Denise Rotenburg, de Brasília para o Jornal da Vida.